Vamos lá, já coloquei aqui minhas iscas, botei um popper aqui, uma isca mais pesada, que eu coloquei uma leve e ela começou a tender a querer fazer cabeleira. Se é ser, vamos ver o nome dela aqui, que me corrigiram, é o Cast X, então não é X-Cast, é Cast X, Marcelo, fala direito, que já teve gente corrigindo lá, então ele tá certo, é Cast X, esse é o nome dela. Já fiz a primeira regulagem, olha o arremesso, vai longe pra caramba, mas é arisca, tá? Pelo que eu tô vendo aqui, botei um popperzinho, e esse popperzinho aqui, você pode acelerar ele, é da, ó, cada popada. Ele, você pode dar uma acelerada nele assim, ele dá uma mergulhada, uma esticada. Eu gosto desse tipo de isca aqui para chamar o peixe. A gente tá no dia 1º de junho, né? Então, vamos entrar no inverno, né? Hoje tá um dia muito agradável, tá, pessoal? Não tá frio, mas a água tá fria. Porque fez frio, né, esses dias. Então vai ser difícil de pegar peixe, é sempre assim, tá? Mas pescaria é pescaria e a gente não desiste jamais. O objetivo não é pegar peixe. Vamos continuar. Você ama pescaria tanto quanto eu? Então tenho algo especial para você. Transforme suas carretilhas com os cursos Manual Carretilha Expert e Reels Maker. Descubra segredos de especialistas e tenha sua própria oficina de manutenção. Clique nos links da descrição do vídeo. Bem, TV, isso não é peixe, não. Tá louco? Vai pegar, não. Bem, TV tá gostando da minha isca. Será que peixe vai gostar? Olha só como ele tá esperto, ó. Não, bem, TV, fica aí. Opa, entrou primeiro. Entrou primeiro do dia. Na popada, na superfície. Aí, ó, opa, tá forte. Bateu e afundou. É, ó. Peguei na superfície, hein. Opa, aí, tá bonzinho esse aqui, hein. Vamos tirar ele aqui. Ah, soltou, tava na pontinha, mas não tem problema, já é um bom sinal aqui. Bom, pessoal, bateu o primeiro peixe aqui, já deu aquela emoçãozinha, né? E aqui, ó, tá quase no máximo, eu coloquei no 12, porque ela tava querendo fazer cabeleira. A isca pesa 8 gramas, tá? E o arremesso é longo. Eu tô usando o carretel fundo, eu não tô usando o carretel raso. Eu já reparei que com isca mais leve eu tenho dificuldade, tá? Mas eu tô usando o carretel que todo mundo vai usar. Eu acredito que o pessoal vai usar mais o fundo. E eu tô gostando do arremesso, é longo, tá? Mas ela é arisca por enquanto. Vai muito longe, ó. Tô arremessando lá no ponto lá e eu tô... Oh, o Bentivi tá querendo minha isca, já faz tempo. Tô dando umas popadas e vindo. Uma paradinha, aquela coisa, né? Irrita muito o peixe, popper. Eu gosto de popper. Então é isso. Ainda não dá pra falar muito da carretilha, que é os primeiros arremessos. O interessante é que já bateu um peixe. Então já fico feliz por causa disso, né? Não marquei ponto, ele escapou. Mas... a vida é assim. Nem tudo são flores. Vambora, vamos pescar. A fazer o pesca verdade cada vez melhor, né? Opa, entrou na hélice lá. Aí, ó. Tá vendo? Conversando com vocês aí. E eu peguei o peixinho na hélice, ó. Não é grande, mas... eu falando que ele queria pegar peixe grande, mas ó, não pode reclamar, pessoal. Reclamação da azar. Aí, pessoal, primeiro do dia, pequeno, mas bateu na hélice, cara. Pô, bom demais, vamos soltar ele. Fala tchau, aí, bora. Bom, pessoal, voltei aqui, agora eu botei a isquinha de madeira aqui. Essa isca aqui é uma isca de hélice da Strike Pro.
Vou pegar ela aqui. Pera aí. Aqui, ó. É isca de madeira Strike Pro. Strike Pro. Pesa 7 gramas. E o arremesso tá indo bem. Tá indo bem. Então, assim, carretilha arisca. Tá? Se você não tem as manhas, não entra não. Mas, assim, pra quem curte uma carretilha pra ter arremesso longo e tal, tá indo muito bem. Tá? Ela é gostosa de pescar, macia. Tô gostando. Vamos ver. Vamos continuar. Ó, pessoal, coloquei no 15, pessoal. São 18 posições. Uma isca de 5,5 gramas. Começou a ventar, tá? Carretilha Cast X da CSR. E eu tô arremessando, ó. Olha lá a distância. 5,5 gramas. Eu tive que colocar um pouco o dedo, tá? Ela é arisca, mas depois que você pega o jeito, ela arremessa muito essa carretilha aqui, viu? Arremessa muito. Mas é muito mesmo. Mas é arisca. É você usar ela um pouquinho mais presa. Ó, eu não tá nem precisando colocar o dedo, tá? Tá dando para arremessar. 5,5 gramas. Tá ventando, mas eu tô a favor do vento. Favor não, o vento tá batendo de assim, tá? Então assim, não tá atrapalhando o arremesso, né? Contra o vento, sacanagem, né? Não vou fazer isso. Mas a carretilha realmente é boa, tá? Custo-benefício, tá, pessoal? Ela é macia. Ela tem aviso sonoro no drag, drag de carbono, apoio de rolamento no pinhão em cima e embaixo, tá? É toda ponto a ponto. Vem com dois carretéis, um raso e um fundo, e custa menos aí do que uma brisa. Então, assim, a gente tem que levar tudo isso em consideração. Ah, sem contar a capinha maravilhosa que veio e uma isca chinesinha lá, mas a capinha é linda. E hoje não é dia do peixe, teve algumas ações, mas eu estou perdendo. Opa, tem peixe. Tem peixe. Opa, entrou aqui, ó. E é bom. E é bom. Opa. Veio atrás, bateu aqui e é um peixe bom. Já deu pra ver até o aviso sonoro do drag. Sobe, bichinho. Vou cansar bem, porque as garateinhas são pequenininhas. Ah, não é que ele é bom, não. É que pegou fora da boca dele. Mas já é um tucunaré bonzinho. Olha lá. Olha lá, se escapar valeu ponto, tá, pessoal? Por favor, vem pra cá. Vem, vem, vem. Aí, não escapar mais. Uhul! É isso aí, custei a pegar um tucunaré hoje. Pelo menos não é aquele striquezinho pequenininho. Já é um tucunaré legalzinho. Vamos pegar ele com respeito. No popperzinho de 5,5 gramas, ele não resistiu. Olha aí, pessoal. Olha aí, pessoal. Já aumentou. Peixinho já que deve estar batendo quase 1 quilo. Vamos pegar aqui na boca dele. Ah, soltou. Ah, foi embora. Não tem problema. Contou ponto. E olha meu dedo, o que que fez. Ah, caramba, meu. Cortei o dedo na boca do tucunaré. Se fosse uma traíra, tudo bem, mas um tucunaré. Ah, mas tudo bem. Bom, pessoal, falar da carretilha aqui, encerrar. Hoje tá complicado. Feri o dedo aqui, mas nada sério. Cast X, yes, sir. É, carretilha aí com aviso sonoro, ó, do drag. Ponto a ponto, em todo lugar. Carretilha, é, macia, gostosa, a pegada é boa, tá? Pro meu conjunto aqui, poderia ser um pouco mais leve, né? Ela pesa 197 gramas. Ela vem com dois carretéis, um raso e o fundo. Eu tô usando o fundo, tá? Então, provavelmente, ela vai ter um arremesso um pouco melhor com o carretel raso, tá? Tô aqui quase no limite, porque ela é muito arisca, tá? Faz cabeleira. Então não é aquela carretilha para iniciante. Então se você está iniciando,
essa não é a carretilha para você, tá? Se você gosta de uma carretilha que você tem que controlar no dedo, tal, você gosta de precisão, essa é a carretilha, tá? Muito boa, tá? Arremessa longe e é top, tá? Gatilho suave, o recolhimento 7.3 me agrada. Os pegadores, eu não gosto muito desse pegador vazado, tá, pessoal? Prefiro o normal, mas não atrapalha em nada, tá? Isso aí é frescura. Gostei, é muito boa. Acho que o custo, né, que o que a gente pode falar, uma carretilha que tem coroa e pinhão em bronze, com apoio de rolamento nas duas extremidades, o pinhão, tem multidisco de carbono, aviso sonoro de drag, dois carretéis, guia de linha vazado, a linha enrola certinho, bonitinho. Pelo preço que é, vale muito a pena, pessoal. Para quem gosta de uma carretilha mais arisca aí, de controlar no dedo e tal, melhor que a Brisa, melhor que Titan, no mesmo preço. Então, eu gostei, vale a pena. Tá bom, pessoal? Muito obrigado por ter ficado aqui comigo até agora. Na descrição aí, uma novidade, tem o meu e-book Mestre da Manutenção. Esse e-book você vai aprender a fazer manutenção da sua carretilha. Fotos ilustrativas, tudo. Está à venda aí para quem quiser. Ah, eu não quero pagar. Ah, você não quer pagar? Não tem problema. Sabe o que você faz? Clica aí e se torne um membro do canal que você ganha o e-book, tá? Então você vai clicar aí, você vai ver o preço do e-book e vai falar, nossa, tá caro. Aí você vai lá e vira um membro do canal e você ganha o e-book. Falou, pessoal. Um grande abraço. Fica com Deus. Até o próximo Pesca Verdade. Valeu, obrigado, Deus. Opa, entrou. Nossa, e é bom. E é bom. Tomando linha. Nossa. Eu tava indo embora. Falei, não, eu vou tentar mais um pouco. Tá tomando linha. Vem, vem. No fundo, ó. Ó. O barulhinho do drag. Ele tá indo pro meio. Tá estranho. Será que eu tô com naré? É um peixe grande. Nossa, não pula. Será que é? Acho que eu tô com naré mesmo, mas que ele é grande. Vem pra cá. Aí, ó. Já tá vindo. É um tucunaré, ó. Nossa, nossa. Ó. Ó. Nossa, mãe. Ai, ele vai tomar linha ainda. É grande. Olha lá, pessoal, o tamanho. Esse é bitelo. Esse passou dos 2 kg, tá na beiradinha. Não escapa, não. Ah! Vai ter que pranchar bem pra eu conseguir tirar ele, ó. Ele rebocou o caiaque. Olha só que beleza. Nossa. Oh, meu Deus do céu, lá vamos nós. Vem pra cá. Vem pra cá, vem, vem. Ah, ele é pesado, cara. Nessas horas tem que ter um pulsar. Vem cá, vem cá. Abre a boquinha, abre. Aí, ó. Aí, ó. Olha aí o tamanho. Olha aí o tamanho, pessoal. Dá uma olhada. Esse aqui passou dos 2 kg, fácil. Olha que beleza de peixe. Eu tava desistindo, cortei o dedo. Que? Não pode desistir. Vamos tirar ele aqui.
Nossa, mãe. Pegou no canivete. Ó. Oh, mas estava na pontinha, hein? Ah. Ah, faz tempo, hein? Olha. Olha, pessoal, tamanho. Hã? Ó. Oh. Vamos soltar ele aqui, ó. Ó. Olha lá. Pode ir, bichão. Vai que você tá solto. É isso aí. Pessoal, tava desistindo. Eu falei, vou parar aqui no último ponto, que bateu um peixe grande. E eu não peguei. Quem sabe, né? Carretilha. É. Recuperar o fôlego. Eu mantive ela aqui quase no máximo. Eu já estava indo embora, tá, pessoal? Eu já tinha feito até o encerramento. Mas vou voltar a falar aqui um pouquinho. É, a isca aqui é uma isca de fundo, vou mostrar para vocês. É uma isca que afunda mesmo, tá? Ela bate, ó. Vocês deram uma ideia, ó. Ela bate e já afunda, tá? E como tá água gelada, eu resolvi usar essa isca para poder ver se eu conseguia pegar um peixe, né? E é isso aí. Bateu. Carretilha, pessoal, arisca, como eu falei, se não tiver as manhas, não entra nessa, tá? Mas se você tiver as manhas, dá uma olhada no arremesso que ela dá, tá? Essa isca aqui pesa, se eu não me engano, 15 gramas, tá? Carretilha Cast X. Ó. Foi, hein? Nem pus o dedo, hein? Tá meio embolada a linha no final. Então vê, ó, ela foi muito longe, tá? Mas ela tá presa. Daria para ir mais ainda, sabe? Daria para ir mais ainda. É isso aí, pessoal. Valeu por ter ficado até aqui. Manda um like para nós aí. Se inscreve no canal. Valeu, até. Fui. Opa, entrou. Entrou de novo, ó. Entrou de novo um grandão, ó. Opa! De fundo, de novo, e ele me levando embora. Nossa, vem. Vem. Não parece ser grande igual o outro, mas já é um tucunaré. Opa, que salto lindo. Vem pra cá. Vem pra cá. Ah, mas já tá bonito. Não é igual o outro. Aí, ó. Olha aí, pessoal. Mais um peixinho aí. Esse aqui fez muita força pelo tamanho dele. Não é aquele grandão, mas você vê. Já tava indo embora, desistindo. Troquei a isca e entrou dois. É isso aí, ó. Vai embora, bichão. Mais um. Mais um aí, vamos tentar pegar mais um aqui. E vamos embora.